Veja logo mais no SBT Brasil. Preso em São Paulo, o homem é apontado como o maior contrabandista de pessoas do mundo. O desemprego atinge 12 milhões e meio de brasileiros, segundo o IBGE. Cavalo morre afogado em represa no interior paulista e a polícia apura crime de maus tratos. O governo americano divulga imagens da operação em que o líder do Estado Islâmico foi morto. Apostar nas loterias vai ficar mais caro a partir de janeiro. E eu espero você.